Encontre um lugar confortável. Feche os olhos e respire fundo. Solte as tensões do corpo, sinta cada frase que será pronunciada e permita-se conectar com boas energias e sentimentos positivos. Vamos iniciar agora. Respire fundo e aproveite! Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata.
Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor,
me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo.